tudo bem com vocês? São maravilhosos. Bom, no vídeo de hoje, pessoal, trago pra vocês mais um vídeo de Roblox. E no vídeo de hoje, gente, é um desafio no Murder. Se morrer, fica sem falar até a próxima partida. E hoje eu tô aqui com uma convidada especial. Não tão especial, né, porque ela já apareceu em vários vídeos aqui. Oi, gente. Fala mais alto. Oi, gente! Aê, foi. E, gente, antes de começar o vídeo, já deixe Vocês seu estão vendo like. essa bonequinha aí deitada? É eu que eu buguei, tá Ela bom? tá bugada. E, gente, já deixe seu like, se inscreva no canal pra dar aquela ajudinha, gente. Não custa nada. Se tu chegou agora, se inscreve aí, E tá bom? comente aí se vocês gostaram do clipe, tá bom? Isso, gente, o clipe ficou muito legal, né? Gente, eu fiquei assistindo toda hora, gente. Toda hora. Gente. Sério, eu adorei esse clipe. Sim, ficou muito legal mesmo. E a gente fez um pouquinho atrasado, né? Talvez, tipo, nem um pouco, sim ou com certeza. Talvez, né, gente? Mas, bom, gente, vamos pra partida. Bom, gente, voltei aqui. Agora é a partida de verdade, tá bom? É, galera. E Agora- lembrando, gente, se a gente morrer ou alguma coisa acontecer com a gente, tá bom? Só morrer mesmo, né? Sim, gente. Aí a gente não fala mais, tá bom? A gente fica até a próxima partida silêncio, tá bom? Eu acho que vai ser difícil, mas a gente pode conversar no chat, não pode? Aham. Ah, tá, então tá bom. Ai, tô com medo de uma murder Ui. dessa menina aqui. Eu tô coletando... E, as gente, moedas se dele. morrer, não pode falar mais. Até a Ai, próxima gente, a partida. minha tá sentada. Não pode falar se morreu ou se não morreu, gente. É um Morreu, pronto. Não avisa nada, só fala no chat. Eu morri. Aham. Eu morri. Eu morri. Não, eu não vou falar isso não. Você é doida não. Eu, hein. Ai, gente, eu tô mal bugada. Olha aí, gente, que bug. Eu vou ficar aqui, Eu ó. tô coletando moeda. Eu quero ficar sem falar. Só foi eu falar, Você mano. não pode falar. Ai, meu Deus. Não é aquele murder de novo, não. Aê, vitória! Eu venci. Eu venci, não venci? Aí, gente, a Miri falou. Ficou sem falar. Mas ela tem que esperar um pouquinho até a partida começar. Para, não pode rir. Não pode fazer nada, amada. Morreu, morreu. Aceita que você é noob. Ah, foi aquele aleatório lá. Que ele comentou naquele chat, no chat. É porque, gente, eu não posso falar, entendeu? Se ele comentou uma coisa bem aleatória no chat. Não foi? Ai, gente, esqueci que ela tá... Não, eu só tô falando aqui. Tudo bom? Cadê você? Não, mas a gente pode falar. Relaxa. Ah, é outra partida. Tem que começar a partida, você pode falar, né? Ah, tá, tem aqui. Ai, que susto! Tá tudo escuro aqui! Ai, meu Deus. Ai, gente, não. voltei a falar, ainda bem, gente. Eu sou inocente. Não, você não deveria falar, porque, ó, 8, 7... você deveria... Não, mas nós já veio aqui pra partida, ó. Gente, eu não vou lá pra cima não, porque tem bastante gente. Eu vou Gente, te seguir. eu tenho medo desses negócios, gente. Eu vou pelo te amor. seguir. Sai, saia daqui. Saia de perto de mim. Saia. Cadê você? Você voou? Gente, eu não vou ficar... Ah, eu não, eu ainda tô na partida. Ai, deixa eu ficar perto de você. Gente, eu não tô coletando as moedas, Olha não. aqui. Cadê você? Eu tô aqui, gente, olha. Tô com uma pessoa aqui que eu não conheço. Gente, daqui... Ai, meu Deus. Que medo de você, bicha. Que medo. Pode? De quem? Você tá muito bugada pra mim. Eu sei. Ai. É a internet, gente. A internet não cala, Por quê? calabora, olha. Calabora. Português tá ótimo, né? Tá em dia. Tá em dia. Babado. Eu vou sair desse túnel, gente. Eu tô com medo. Gente, eu vou ficar aqui. Eu quero morrer aqui, gente. Eu não, eu quero morrer Nem lá sei em se eu vou cima. morrer aqui, né, gente? Mas- Ai, meu Deus. Tá aqui? Buguei. Ah, tá. Menos mal, né, gente? Eu tô Ai, com meu medo. fone caiu, gente. De Eu tô mil com perdão. medo. Olha que bug. Pera. Ai, meu Deus. Pera, gente. Deixa Eu quero sair disso aqui. Ah, eu saí. Meu Deus. Aqui tá cheio de moeda e eu encontrei mortos. Ai, meu Deus, achei a xerife. Ah, pelo menos A xerife é aquela numbizona lá, sabe? não é no bison. Não julgue a menina pela aparência. Não julga a menina. Não, mas eu tô falando da roupa. É porque eu não sei qual é o nome dessa roupa aí. Qual é? É uma meio que noob, É de sabe? iniciante. É, de iniciante. Tá. Porque, gente, eu não sei. Desculpa, perdão. Gente.
descobri um Que negócio, isso, gente. gente? Sério. É um diamante, tudo bom, Ai, tô com gente. medo desse. Eu vou ficar aqui, eu não quero... Não, mentira, gente. Eu quero... Eu não Vem sei. pra cá, tá cheio de moeda pra você coletar. Não sou nem A doida. xerife tá aqui, ela vai salvar a gente. Tá bom. Tô indo já. Você tá indo? Tô indo, é sério. Eu só tô mesmo coletando moeda, entendeu? Eu só tô aqui de like. camarote. Acho que é ele, ela. Cadê você? Eu, garoto! Você tá naquele lugar lá que é cheio de pessoa? Como assim? Não, eu tô aqui numa garagem. Aqui? Tá aqui? Tá aqui, ó. Oi! Oi, aqui. Matou. Matou quem? É aquele... Quem é, gente? Então, gente, vamos pra próxima partida. Ninguém morreu. Bom. Epa, a gente vai passar correndo, a gente passa correndo. Pera. Ok, vamos voltar aqui. Não sei o que eu desrejeitei, mas eu rejeitei, tá, gente? E eu acho que eu não tô com lag, sei lá. Acho que não, né, gente? Que a menina tá andando normal. A menina tá me oferecendo pizza. Eu quero pizza, se tu me der. Aquelas, né? Tá muito bugado meu jogo. E o meu, querida? Murder, o meu é muito lag, sério. É muito lag. Ó, você tem que ir de novo na moeda pra pegar. É muito lag no meu celular, gente. Então, relevem. Bom, gente, eu vou aproveitar pra ficar falando, né? Onde você tá? Eu tô num lugar aqui que tá brotando moeda, não sei da onde, mas ok. Vou ficar aqui, ó. Talvez as pessoas devem saber vários lugares, né, com isso aqui. Bom, gente, não repara no barulho de fundo, neném! Não repara no barulho de fundo, gente, porque eu tô cuidando do meu primo. Então ele faz bastante barulho. Eu tô num lugar aqui, Maísa, eu não sei onde eu tô. Não tá vendo de Eu casa? não sei onde eu tô. Eu sou muito, tipo... Eu não sei o que é isso. Eu tô muito travada, gente. Isso não dá, entendeu? Não dá. Bom, deixa eu ver aqui. Ai, meu Deus, que bugado. Gente, eu quero completar as 40 moedas. É 40, gente, ou é 60? Ei, dá pra... Vamos fazer um negócio, vem aqui. Vamos ali naquele negócio de turbo. Ah, foi. Hã? Naquele, Bora. Ai, peraí, gente. Onde é? Acho que lá pra frente, né? Oi. Morreram já alguém aqui. Gente, eu acho que eu saí do lugar que eu tava seguro. Gente, eu não sei. Ai, que medo. Quem é? Ai, a menina. Corre, Maísa. Corre. Murder. Não sei. Só sei que ela tá correndo e eu acho que ela tá com a menina. Que eu acho que eu aceitei o pedido dela, mas... Deixa eu ver ela. Acho que não é Murder. Ela encostou em mim. Sério? Murder. Tô com medo. Sério? Vai, vem aqui. Bora ficar dançando aqui. Vamos dançar que nem umas noobzone. Sim, gente. Sem saber o que falei. Sem saber. Nós tá o que bem, falei. tipo... Ó, ganhamos uma partida, gente. Sem morrer assim, né? Mas ok. Então, gente, vamos pra próxima partida. Meu Deus. Sabe que eu era? Eu era Murder. Mentira, Maísa. O tempo acabou. Olha aqui, ó. Vê aí. Nossa. Você não matou ninguém? Eu matei 2. Olha, gente, o nível da pessoa. Gente. Então, pessoal, voltamos aqui. Olha onde estamos. Gente, isso daqui... Ai, que medo. Essa faca apontou pra mim, gente. Eu não tô cega. Será que ela mata? Não. Ah, então, gente, eu pensei Eu que... sou Murder. Tá brincando, Maísa. Mas, bom, gente... Olha o que eu tô falando. Sai daqui. Mas, gente, essa faca aqui... Essa faca não. Esse negócio aqui, gente, me lembra o concurso de ciências que teve na escola, gente. Aquele concurso, gente. Meu Deus, eu não sabia que experiência eu ia fazer. E eu fui inventar de fazer... Eu acho que era telegrama. Telegrama? Oficiograma? Acho que era Não, gente, não era isso. Era alguma coisa, gente. Era Disso daqui com garrafa PET. Eu fiz e não deu certo.
Não, mas tem um outro que você fez. Gente, eu fiz De bolha, né? Era uma bolha de gelo seco. bolha. Gelo seco. Ai, que gostei. eu tô com trauma desse Eu negócio. gostei, só que falaram assim, põe a mão no gelo seco. Eu falei, se o gelo é seco, o que eu vou estar fazendo no negócio? Você quer molhar a mão, por acaso? Né? Gente, tem... Essa menina tá me mandando o pedido, gente. Ela tá vendo que eu não tenho nada. E quer mandar o quê, gente? Se quiserem me... Olha, Ela gente. deve ser inscrita. Talvez, não sei. Mas, pessoal, aqui... Deixa eu olhar aqui. Eu deixo juntar pra depois, sabe, depois ir aceitando. Eu tô com 100... Mas é como você falou, um dia, sabe, entendeu? Ó, tem muita pessoa aqui. Tem muita pessoa aqui. Essa menina tá dançando. Eu acho que ela tá dançando pra depois o povo ficar junto a dela e depois matar. Eu não caio nesse papinho, não, rapaz. Deus me defenderá Sabe aí. aqui, deixa eu pegar minhas moedas, olha aí. Por sua culpa só tenho 6 moedas, tá bom? Ah, tá, Você coitado. colete tudo, tá bom? Ai, gente, tava cheio de moeda aqui, ó. Me roubou tudo. Mentira. Roubou. Gente, essa menina vai... Ai, que... Eu também, eu pensei que ela pegou a faca dela azul. Gente, era azul a faca, não era? Quer me matar? Ui. Eu já ia pulando. Eu também. Ai, gente. Olha aqui o povo dançarino. Bora lá, gente. Ai, meu Deus, não pode sair, não. Atira! Atira em quem, meu senhor? Minha senhora. Eu não vou em ninguém, não, gente. Eu vou ficar só aí. Eu vou ficar aqui. Não. Eu tô com medo. Eu vou ficar pra cá. Ah, não. Quem morreu? Eu não sei. Eu Olha ali o menino sumiu, gente. Olha, tem um... Meu Deus. tudo bom. O menino tava sentado ali, escondido. Gente, eu nem vi. Sério. Meu Deus. Ali, ela. Oh, era atira. uma menina. Ju. Eu coisei. Era a Fernanda, aquela lá. Sim, você matou ela na outra partida lá. Eu não matei ninguém, Você tinha matado. eu tô Ai, meu no Deus. nível 6. Sério? Uhum. Eu não sei em que nível eu tô, porque tá bugado. Tá falando que eu tô Ai. no nível 1, gente. O Tô menino bom. aleatório saiu do jogo. Ixi, ele tá, Eu vou aceitar pra ver o que essa menina quer comigo, gente. Eu não sei quem é você. Ai, Neném, gente, pelo amor de desculpa. Deus. Quietinho aí, a pelo gente tá meio que cuidando do nosso... Meu Deus. Que bug. Gente, eu não tenho nada pra te oferecer. Você é Murday. Eu conheço. Não, eu não sou morder, sério, eu não sou morder. Pera, deixa o negócio aqui, né? Pô, tudo bom. Ai, você é Murday. Não sou! Ela me matou! Nossa, essa Eu? menina. Não! Tá. Porque você vai falar, eu sou Murday sem saber. Eu vou. Para, gente. Gente, perdoa ela aí, viu, gente? É porque ela tá em silêncio. Eu não morri, tá bom? Nem vou morrer mesmo. Porque eu sou pro. Eu sou da última geração. Ai, meu Deus! Uma menina! Uhum. Então, né, gente? Tem que ser calma, né, com isso aqui, né? Porque não tem como ter um silêncio, né? Porque quando a gente não quer gravar vídeo, é uma calma, entendeu? Agora, quando a gente não quer, quando a gente tá gravando vídeo, pelo amor de Deus, gente, é televisão, é cachorro, é as motos passando. É bom morar num sítio. É sério, gente. Mas só tem essa. Ai, eu peguei a arma. Ai, eu peguei a arma. Ai, desculpa. Não tem questão, entendeu? Cadê a menina? Eu peguei a arma.
Atira! Gente, eu peguei a arma. Como é que atira, gente? Eu apertei na minha. Tem que apertar? Ai, gente. Tô magoada. Olha, gente. Sou linda. Tudo bom. Silêncio. Bom, gente. Vocês estão vendo aí, que eu sei, né? O barulho de chuva. Então, gente, eu era xerife. Só que a menina me matou e eu não sei como atira. Vocês comentem aí embaixo como que atira, tá bom, gente? Pelo amor de Deus. Então, gente, essa foi a explicação dela. Espero que vocês tenham gostado Agora do ela vídeo. tá aqui, foi essa menina aí, ó. Foi- É de gato, é de gato. É, gente, E eu essa tô menina. magoada com você. Ô, Juju, ela tá magoada com você, tá bom? Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Um super beijo e tchau!